ser crente, tem que ser servo, tem que ser discípulo. E Jesus disse lá em Mateus 16:24: quem quiser vir após mim, negue a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Porque aquele que quiser ganhar a sua vida, perderá. Mas aquele que perder a sua vida por amor de mim, encontrará. Pois de que vale o homem ganhar o mundo inteiro se perder a sua salvação, querido? E sabe por que você está aqui nessa noite? Porque você é um seguidor de Jesus Cristo. E se você é um seguidor de Jesus Cristo e crê nas suas promessas, você vai cantar comigo mais uma vez assim, ó. Oh, gente, eu sou Só isso assim, ó. Oh, gente, eu sou Segura aí, segura aí. Tá baixinho demais. Tá baixinho demais. Vamos lá, vamos ensaiar agora com força, com força. Vamos lá. 1, 2, 3 e vai! Oh, gente, eu sou Só não pode rebolar. Oh, gente, eu sou crente. Oh, gente, e oh, gente, eu sou crente. Danilo na bateria, toca pra Jesus, então vai. Tenho prazer em te servir. Nasci de novo, sou um homem transformado. Tenho um advogado que na cruz morreu por mim. Vou ir na vida, no jejum, na oração, é joelho no chão e o anjo vai pra frente. Me perguntaram por que é que sou feliz. Eu disse, uma aranha que agora eu sou. Você, eu sou. Eu sou. Com alegria seja noite, a minha vida é adorar. Aí entreguei a minha vida para Jesus, sou abençoado e dele posso. Não há dinheiro, nem carro, badalação. Não siga meu irmão, que o caminho é diferente. Me perguntaram se conheço o caminho, eu disse que é Jesus e é por isso. Oh, gente, eu sou crente. Eu sou crente. Eu sou crente. Você, eu sou crente. Eu sou crente. Sou de Deus, com alegria, serraria, minha vida é adorar. Já entreguei a minha vida pra Jesus, eu nele posso confiar. Mas dinheiro nem dá com badalação, e o caminho é diferente. Me perguntaram se conheço o caminho, eu disse que é Jesus e por isso eu sei. Eu sou crente. Eu sou crente. Olha, eu sei, eu sou crente. Quem está aqui para adorar, bate palma para Jesus. Não entendi. Tudo que é crente você gosta. Ó, já vou cantar uma música aqui. Dá um som maior aí, dá um som maior.
Cadê as moças solteiras aqui? As moças de Deus, cadê? Cadê os varão de guerra, de sucesso de Deus? Cadê? Deixa eu ver aqui. Tá solteiro, homem de Deus. Eita, irmã, o negócio tá feio pra você, viu? Ó, quando eu cantava lá no mundo, o pessoal chegava. Ronaldo, né? Meu amigo Ronaldo, Deus te abençoe, obrigado pelo som maravilhoso que você está fazendo. Por tudo que você fez até agora. Sua receptividade, muito obrigado por tudo. Olha, escuta aqui. Presta atenção pra cá, isso aqui é forte, ó, presta atenção. Quando eu me converti, quando eu aceitei a Jesus Cristo, começaram a aparecer alguns convites que não eram muito bons. O pessoal chegava pra mim e disse: Cícero, rapaz, vamos pra festa, vamos curtir, vamos badalar. Eu disse: rapaz, agora eu não posso. Eu sou cristão agora, eu não posso mais cair em tentação. Aí tem uma canção que a gente colocou no nosso CD. O pessoal canta lá na Bahia, mais ou menos assim, dá um som maior. Dá um som maior assim, ó. Olha que se me chamarem pra ir pra balada, eu não vou não. Eu vou pra igreja ouvir a palavra, eu sou cristão. Vai! E se me chamarem pra ir pra balada, eu não vou não. Eu vou pra